Fala galera, quem fala é o Pedro com mais um vídeo. Bom, vamos começar sem enrolação. Quero matar mais um pássaro de rito fúnebre. Na verdade, acho que eu matei um vídeo, mas. Enfim, quero matar mais um. Localização aqui. Mais ou menos aqui. Enfim, vou dar um TP pra cá porque eu sei que tem uma bonfire. Então, ó. Como eu não tenho aqui, eu vou fazer uma caminhada. Se quiser, ele pode pular essa caminhada. Então vamos lá. Lembrando, esse pássaro de rito fúnebre ele já vai ser um pouco mais difícil, galera. Que ele já vai ter poder. Pedro, como assim poder? Os pássaros de rito fúnebre, os que eu enfrentei, dos quatro, dois tiveram poderes, dois não tiveram. Na verdade, eu acho que foram cinco. Acho que foi cinco. Build ainda que eu usei pra matar o mob. Ela ainda é um. Na verdade, eu acho que ela vai ser até o final do jogo, porque ela dá bastante dano. Cara, o negócio é que se o boy toma muito dano até mil de dano, vai ficar. Mas se ele só. Se mil de dano já arrancar muita vida do boy, ele não vai aguentar esse machado. Porque daí fica o. A lag limitadora chamando a atenção. Cara, se tiver. Não é fácil, não é fácil nem sem poderes, com ele é pior. Anoitecer, ele só aparece à noite, galera. Ah, mas ele não apareceu pra mim. Então de duas uma, você matou ele e você não tá à noite. Não é fraco, mas também não é forte. Quase que eu matei ele. Quase assim, quase, muito quase. O ruim é que eu não consigo invocar. Daí. Se eu conseguisse invocar, acho que eu matava, mas enfim. Enfim. Olá. Ele não tá muito forte. Na verdade, se eu quisesse. Eu recomendo matar isso até no cavalo, se vocês forem seguirem. Eu vou. Não, precisaria de 24 de fé e eu tenho 23. Não, que dá muito fé em Jesus. Muito bom ter um pouquinho de fé, pessoal. Fé em Jesus não faz mal. Não sei como o assunto do vídeo foi de pássaro de rito fúnebre pra Jesus, mas assunto do vídeo como matar pássaro de rito fúnebre, meio do vídeo. Fé em Jesus não faz mal. Thank you.
acho que ele tem a localização só que é até. Rancor da morte ancião. Eu só vi que ele tava aí, eu fui. E é isso. Aqui. Equipa, Rancor da Morte Ancião. Eu acho que eu já tenho quase todas as magias dele. Usa feitiço. Não posso nem usar. Só precisaria de 34 de inteligência. Bom, como eu já imagino qual é o golpe que ele usa. Sabe o golpezinho que ele abriu as asas e começou a vir um monte de coisa em escura atrás de mim? É isso. Muito provavelmente é isso. Ah, filho, como você não sabe que não é o da flecha? Sim, da flecha tem uma arma. Foi mal, acabou a bateria aqui do controle. Tem uma arma que solta das flechas, então é isso. Ah, bom. Eu não tenho nível pra usar essa magia. Eu acredito que ela deve ser boa. Ah, Pedro, por que você acredita que ela deve ser boa? Porque a maioria das armas dele dá congelamento. E se soltar um monte dessas bolinhas pretas, se elas der congelamento, você congela o cara. Provavelmente muito rápido. Mas é isso. Eu só queria mostrar matando esse pássaro. Mostrar eu matando esse pássaro de rito fúnebre. E é isso, pessoal. Valeu, falou e fui.